Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui no Star Stable, porque hoje eu vou mostrar os meus cavalos top 10. O Star Stable fez aniversário de 10 anos, no último dia de 30 de setembro. E a gente ficou comemorando o aniversário até 12 de outubro. E o Star ficou todo decorado durante quase um mês. Cheio de balões, bolo. E ele colocou no Instagram pra gente falar os nossos top 10 cavalos. E eu resolvi fazer um vídeo do meu top 10 cavalos. Como vocês estão vendo aqui, essa é a área de comemoração do aniversário. O jogo inteiro ficou muito lindo. E o Star deu esse cavalo lindo, maravilhoso, que eu estou montada. Isso daqui não está mais aqui, pessoal. Já foi atualizado. Agora já estamos comemorando o Halloween. É porque eu gravei esse vídeo e eu não tinha conseguido postar ele ainda. Então agora vamos para o meu estábulo. Conhecer os meus top 10 cavalos. Cheguei aqui no meu estábulo e eu vou começar do décimo para o primeiro. Coloquei os 10 nas baias e eu vou mostrar eles para vocês agora. O meu cavalo top 10 é uma Angle e o nome dela é Guerreira. A Guerreira é da raça Maori e ela me lembra muito a Zaya da Lulu Animais. E eu acho ela linda, maravilhosa, com essas perninhas magrinhas. Então essa é a Guerreira, gente, minha top 10. Meu top 9 é um bretão. O nome dele é Big Champion. Ele é da raça Percheron. Tem tipo um passo especial, que é um trout. Só que eu não consigo fazer com ele aqui. Então, gente, esse é o meu top 9, o grande campeão. Meu top 8, ela é um PSI, o nome dela é Aurora. PSI é por sangue inglês, se alguém não sabe. Eu acho ela linda, maravilhosa e eu amo ela. Gente, meu top 7 é essa fofura aqui, meu quarto de milho com a cara branca. E ele tem o olho azul e o olho marrom. Eu amo essa postura dele, que é típico dos quartos de milho, que é essa cabeça baixinha. E o nome dele é Arco-Íris da Tarde. Então esse é meu top 7, gente. Gente, meu top 6 é esse aqui, o King. Ele é um finlandês, o Finn Horse, né? E eu sou apaixonada por ele também. Gente, ele deita, eu vou mostrar pra vocês ele deitando. Aí é a coisa mais fofa do mundo. Então, gente, esse daqui é meu top 6, então vamos para o top 5. Gente, esse é meu top 5. Ele é um Penty Horse e o nome dele é Milk Chocolate. Chocolate com leite. Eu queria colocar o nome dele de Milkshake, mas quando eu fui colocar, não tinha essa opção. E daí eu coloquei Milk Chocolate. Eu tenho um cavalo na vida real que é muito parecido com ele, que é o Talismã. E ele também faz espinho igual o quarto de milha. Então esse é o meu top 5.
Gente, o meu top 4 é o Spirit. O Star colocou o Spirit uma vez no jogo, só que ele já tirou e não tem mais. Mas graças a Deus eu consegui comprar ele. E ele é chato, viu, gente? Eu não deixo colocar equipamento nele. E eu amo ele também. Gente, meu top 3 é esse cavalo árabe que eu amo de paixão. É uma égua, o nome dela é Ladybug. Ai, eu sou apaixonada por ela. Ela é linda, ela é maravilhosa. Então essa daqui é minha top 3. Meu top 2 é o Corcel da Alma, que é o cavalo que a gente ganhou do Star, né? O Star Sable fez 10 anos e ele nos presenteou com essa beleza. Gente, vou até tirar ele da baia para vocês verem. Dá uma olhada, gente, nessa crina balançando, que coisa mais linda. E ele também deita, pessoal. E ele senta. O nome dele é Vencedor e eu me apaixonei por esse cavalo. Então esse aqui é o meu top 2, então agora vamos para o top 1. Lindo ele, né? Gente, aqui está meu top 1 e eu amo essa criatura. Ele é da raça Frise e o nome dele é Dollar. Ele é muito usado no Star para fazer adestramento. Não só no Star, na vida real também. Agora eu vou mostrar para vocês um giro super gracioso que ele tem. Então esse é o Dollar, o meu top 1. Bom, gente, esses são meus top 10. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo para vocês, deixem um like no vídeo. E se inscrevam no meu canal, porque eu fico muito feliz quando eu ganho um novo inscrito. E eu prometo que vou gravar mais vídeos para vocês.